Bom dia, boa tarde, boa noite, bem-vindos a mais um unboxing aqui no canal Abrindo Box. Hoje eu trago vocês o DVD Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina. Bom, DVD Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina é o segundo filme, como diz aqui, Carrossel 2, o segundo filme de Carrossel nos cinemas. Desta vez não saiu para o Netflix, pelo menos ao menos no lançamento desse DVD, não saiu no Netflix antes. Ao contrário do primeiro filme, que o filme nem tinha saído em DVD e já estava no Netflix, uma jogada muito legal aí do SBT e da Paris Filmes. Fez um grande sucesso no Netflix, assim como a própria novela, que também está no Netflix. E o Carrossel 2 não saiu no Netflix, ao menos até o lançamento deste DVD. Foi um grande sucesso o filme nos cinemas, assim como o primeiro filme, e é um filme bem legal. Quem assistiu o primeiro e não viu o segundo não sabe o que está perdendo. É um filme bem legal. As crianças que já tinham um grande talento quando começou a novela, eles eram bem pequenos, e agora maiores então estão bem melhor em termos de atuação. Alguns cantam, isso é bem legal, e dançam, e evoluíram bastante. E esse filme só mostra isso, muito legal mesmo. E aqui, bom, também foi um unboxing que muita gente pediu aqui no canal, e eu estou trazendo aqui para vocês graças a esses pedidos. Bom, temos legendas em inglês, português e espanhol, áudio em português, tanto estéreo quanto 5.1, e a imagem em widescreen. Infelizmente, assim como o primeiro filme, não temos a versão em Blu-ray. Infelizmente, mas, bom, foi lançado em DVD, isso que importa. Vamos ver por dentro como ficou esse box. Então, tirando aqui do plástico, como eu sempre faço, e aqui a capa bem bonita, igualzinha a capa do filme. Vamos ver por dentro. E é o que estamos acostumados a ver ultimamente. Não tem arte interna e também não tem panfleto. Apenas o disco aqui. Vamos ver melhor. Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina. Bem simples, mas o filme é bem legal. Acabou de sair aí nas lojas, então. Então é isso, pessoal. Não tem muitos detalhes internos. E aqui termina o nosso unboxing, infelizmente. Não tem muita coisa para se mostrar. O que importa é que foi lançado. Então vocês vão nas lojas, que com certeza vai estar lá e vai vender a beça, porque é um grande sucesso o Carrossel. Curtam, comentem, assinem o canal. Temos muitos outros vídeos de unboxing, tanto de DVDs, de CDs. Também temos o review do álbum de figurinhas de Carrossel 2, que é um dos maiores recordes do nosso canal. Nosso canal humilde, né? Acabou de completar 2.000 inscrições. Se você estiver vendo isso no futuro, espero que tenha passado bastante disso. Mas eu fico bem feliz com o retorno que a galera dá nos comentários, curtindo. Curtam esse vídeo se você gostou, compartilhe também. E veja até o fim, para ajudar aí ao canal sempre a estar vivo aí e me motivar sempre a estar continuando fazendo os unboxings para mostrar a vocês das coisas que eu vou comprando para mim mesmo. Então é isso, pessoal. Curta, comente e assine o canal. Temos muitos outros vídeos, confiram aí, tem até de brinquedos. E é isso, valeu e até a próxima. Carrossel 2, O Sumiço de Maria Joaquina.